O alto da glória. O Pereira sorri, agradece, beijo, Aliança comemora com seu torcedor. Na bola cruzada para a área, aconteceu a primeira falha defensiva. O Pereira que está de volta, é zagueiro, artilheiro, não perdeu a chance da bola desviada. E ele pegou com categoria de virada, meteu no canto esquerdo, alto, faz um belo gol para o Curitiba. Sai na frente, Pereira, e a bola difícil, hein? Ele pega a bola bem de virada, de novo para você. A zaga sai errada, o Marcelo tocou esquisito e o Pereira pegou. Pegou de lado nessa bola, caindo à esquerda. O goleiro não chega, Márcio Pereira. O zagueiro artilheiro está... De Neymar! Para o Santos! Depois de uma brilhante jogada do Arouca pela direita. E a bola foi cair no pé de quem? Do capitão do Santos, do craque Neymar, que tá aí comemorando, tirando onda, o Santos entregou de novo com o Matheus, que falhou. André na área, pro Neymar, recebeu, tocou, gol! Do Santos! O segundo de Neymar! Que comemora o 11º gol dele no campeonato, depois da falha do Matheus. Olha só, a bola ficou tranquila para o Everton. O Matheus esperava a bola na área, o zagueiro do Cruzeiro. Passou por debaixo da chuteira do Matheus. A bola enfiada pelo André e o Neymar, implacável. Olha a jogada que faz o Miralles. Passou pelo William Magrão, entrou na área, Neymar está do outro lado. Olha o gol, olha o gol. Gol! Uma, duas, três vezes, Neymar! Para alegria do pai Neymar, Neymar Júnior faz o quarto gol do Santos no jogo. Depois também de uma brilhante jogada do Miralles. E olha a torcida do Cruzeiro gritando o nome do Neymar. Olha a jogada do Miralles. No fundo, a torcida do Cruzeiro reverencia o craque do Santos.